Thank you.
vai dobrar aqui no meio, exato, carretilha. Agora é só recortar. Esse não recorta, esse é zero vezes, tá? Esse é só desponto. Então, voltando lá para explicar para vocês. Daqui até aqui, 7 centímetros, e faz isso aqui. Isso aqui vai ser a abertura para o filtro. Abertura para o filtro. É aconselhável fazer essa abertura para o filtro. Aqui. Vai cortar aqui. Uma vez. Duas vezes. Duas vezes. Uma vez, uma vez. E aí, costura em volta. Quando você fizer, esse aqui, ele é o pesponto. É o que vai pespontar, para dar o acabamento na máscara. Bem, esse tecido aqui, ele é um poliéster, não é impermeável. Ele é apenas poliéster, que tem a vantagem de secar muito rápido. Esta é a parte do queixo. É duplo, tá? Essa é a parte que vai ficar em cima no nariz. Fundamental usar a armação de ferro. Pode ser a 3D, pode ser a KF, pode ser qualquer uma. É necessário colocar o ferro, esse metal. Ele vai ajudar na vedação da sua máscara, impedindo que o ar suba, que o ar saia. Esta é a parte da frente. Vamos trabalhar com máscaras que nos permita colocar filtro. Essa é a parte aonde vai ficar o filtro. Um pouquinho maior. Aqui. Coloque 2. Deixe 2 centímetros, tá? Deixe 2 centímetros. Daqui, aqui. Se você é iniciante, pega do jeito que tá aqui, vai para a máquina e costure contornando o seu papel, tá? Passe na bordinha do seu papel. Já trago mostrando para vocês. Pronto, olha, eu costurei aqui, costurei daqui até aqui, costurei contornando o meu papel. Agora, eu vou tirar o papel, ó, para vocês que
que é iniciante, faça isso, tá? Senão, esse, porque é difícil riscar esse tecido. Aqui, ó, tanto que eu costurei tão perto do meu papel, que ele chegou até grudar aqui na ponta, ó. Acabei costurando o papel junto, gente, olha isso. Mas não tem problema, tá? Pegou bem uma pontinha do meu papel. O ferro, o ferrinho embutido, tá? Vocês podem usar o centro daqui primeiro. O centro tá bem na ponta aqui, né? A pontinha dele, ele é o centro. Isso. Cinco para cada lado. Deixa uma abertura de ele num espaço de pelo menos 75. Para poder passar o metal de vocês. Isso. A abertura dele aqui, ele tá em torno de 75. E o comprimento, ele é 10, 5 para cada lado. Se você vai colocar ele aqui dentro, embutido, se você vai colocar embutido, você costura daqui até aqui. Coloca o seu ferrinho aqui dentro, tá? Coloca ele aqui dentro. E fecha. Aí ele é fixo. Aí ele não pode ser. Você não vai conseguir remover ele para lavar na máquina. Porque eu gosto de lavar na máquina. Eu prefiro tirar o meu ferrinho. Por isso eu dificulto um pouquinho o meu trabalho. Mas eu explico também detalhadamente a fazer isso aqui nos vídeos anteriores, tá? Ó, eu coloco ele aqui, ó. E vou costurar aqui de canto a canto, em cima e onde eu marquei com giz, tá? Vou costurar daqui até aqui, seguindo a minha risca. Bem, eu coloquei o meu é aqui, ó. Coloquei ele aqui dentro. E eu removo quando eu quiser. Quando eu quiser lavar, eu removo ele, tá? Ele é removível. Pega o seu tecido direito para cima. Eu vou costurar de canto a canto. Prontinho. Verifique se você não costurou as pontinhas, tá? Na hora de costurar, tá? Não costurei a ponta junto, tá bom? Ó, deixei ela livre aqui, não costure junto. Você vai dobrar aqui, ó. Vai dobrar aqui. E vai dobrar aqui. A parte do ferrinho sempre pro lado de fora. Acabou meu elástico branco. Eu vou usar o elástico preto. Coloca em torno de 25 centímetros. Porque esse eu vou colocar ajustes, botões de ajuste. Eu não faço sem botão de ajuste, tá? Pode usar miçangas. Essas daqui são miçangas que eu uso como ajuste. Nas minhas máscaras, eu coloco
Esses daqui. Esse aqui você compra em lojas de bijuteria, tá? Agora eu vou pespontar. Bem, para quem gosta da máscara 3D, eu também ensino a máscara fazer a máscara 3D com passagem para filtro, tá? Eu vou usar o filtro TNT, uma camada só de TNT que eu vou usar aqui, mas tem lojas que já vendem esses filtros aí. E eu vou colocar o meu ferrinho aqui. Prontinho. Eu tô com o ferro colocado, com o filtro colocado, e agora eu vou mostrar para vocês como que ela ficou. Ah, e vou colocar a minha miçanga, essa daqui. Pego a agulha de crochê e puxo aqui. Gente, oi pessoal! Agora nós vamos testar a máscara. Fiz ela azul, mas eu não gostei da cor. Não sei por quê, não combinou comigo. Aí eu fiz outra, né? Fiz nessa cor aqui. Aí eu gostei. Vamos lá, gente. Vamos testar a máscara, tá? Agora a gente vai testar ela da forma que realmente tem que ser testada. Pegue a máscara de vocês aí, gente. Coloque a máscarazinha aí no rosto. É legal que tenha miçangas aqui atrás, ajustes, porque o seu cliente, você pode ajustar a máscara, deixar ela grudada no rosto. E aí você vai pegar o seu ferrinho, apertar bem. E aí ele vai ficar, ó, ajustadinho, tá bom? Vamos lá. Agora nós vamos testar a máscara, né, gente? Vamos ver se tá saindo o ar por aqui em cima. E o único teste, eu vou testar com meu óculos. Vocês não têm óculos, né? Vocês vão ter que sobrar e ver se balança os cíliozinhos. Se balançou, tá saindo o ar. Vou testar no meu óculos. Se embaçar é porque tá saindo o ar. Bem, não embaçou. Então tá. Não é para ficar aí, ó, resolvendo o problema passando sabonete, porque não é para ficar passando sabonete. Se embaçou, isso quer dizer que não está vedado corretamente a sua máscara, tá? Verifique se está saindo ar por aqui, ar por aqui, ar aqui embaixo e ar aqui em cima. Se estiver saindo, tem que vedar a tua máscara corretamente. Bem, eu coloquei o filtro. A aspiração com ela é muito boa, tá? E espero que vocês tenham gostado, tá? Gente, inscrevam aí no canal, deixem o joinha de vocês, se cuidem, até mais, tchau, tchau.